Hoje vou visitar o Prato de Legumes de Taiwan. Estes legumes compridos são de Taiwan. Aproximadamente 90% deles são de melão calção. Eles são muito compridos, até 1,20m a 1,50m. Eles crescem nos lagos as raízes na lama. Os talos compridos crescem através da água. As folhas pequenas e redondas boiam na água. São crocantes e são bons para servir quente ou frio. Ingredientes: 150 gramas de legumes de Taiwan, 8 fatias de tofu fritos, 1 xalota, 2 dentes de alho, 1 pedaço de gengibre, 1 colher de vinho chinês, 1 colher de chá de óleo de sésamo, 1 colher de chá de sal. Legumes de Taiwan. Fatias de tofu fritos. Óleo de sésamo. Vinho chinês. Sal. Gengibre. Alho. Xalota. Mergulhe os legumes em água para os manter crocantes. Depois de lavar, corte e descarte os raízes. São muito compridos. Corte os legumes em partes. Corte os tofu fritos em tiras. Corte o gengibre e a xalota em tiras e pique os dentes de alho. Aguiça a panela wok junto ao azeite. Frite o gengibre fatiado, a xalota fatiada e os alhos picados.
Junte os legumes de Taiwan e frito por 1 minuto. Junte as tiras de tofu e frite por mais 1 minuto. Bala tambalo, adicione 1 colher de vinho chinês, 1 colher de chá de óleo de sésamo e 1 colher de chá de sal. Está pronto para comer. Quero comer. Bom apetite.